Mesmo que eu interpretasse a língua dos anjos de tal maneira que pudesse entender os teus planos, ainda que entregasse meu corpo às chamas ou vivesse por um bem como faz Dalai Lama, se eu pudesse transcender os contos de Shakespeare, mesmo assim não teria o romance perfeito. Ou se despido meu corpo à vaidade e doar a minha alma em prol da bondade, se eu tivesse o pincel que desenha as estrelas, os instrumentos que criam a melodia perfeita, e entregasse tudo a ti, entregasse tudo a ti. Mesmo que eu ande com os anjos, prostrado aos seus pés, não há o que eu possa fazer. Perfeita e desce a vida em prol de minhas ovelhas e poder atingir até os limites da fé, de tal forma que sustente o aleijado de pé. Se eu morresse na praça apedrejado por homens, perseguido por lobos por pregar o seu nome, se eu tivesse coragem de entregar o meu filho em cima de um monte como um sacrifício vivo, se eu pudesse extinguir o pecado de mim, cobrisse meu rosto como um serafim, não há nada que eu possa fazer. Não há nada que eu possa fazer.